79 de tiempo corrido. Lo leí y lo vi y te dije, Yuri marca en este partido. No solo lo dijiste, ambos lo dijimos. Porque minutos depois, o Yuri mandou esse tirambaço de fora da área para empatar. Camisa número 2. Você vai comigo, você vai Mix Amazônia, porque vem chegando na cena novamente lá pela esquerda. Tabelou, tá de boa. Entrou o Paulo Roberto, entrou na grande área, pode marcar, vai marcar e gol! Passou sobre a linha e não entrou. Olha o americano, defendeu o goleiro, voltou, pode marcar. Pedalou pra lá, pedalou pra cá, entrou na grande área, foi calçado, o árbitro manda seguir o jogo. Aqui pela ponta direita, procurando com o jogador aqui, que é o Everton. Já lançou na passão, pedalou o Marinelson, rolou pra trás com o Everton, demorou demais pra chegar o Everton pra lá. Charles rolou pro meio, pode marcar, defendeu o goleiro. Raio Nacional com perigo, em vez de jogar com o Charles. Charles entra na grande área, segura o Charles, rolou pra trás, bateu, desviou. Paulo Roberto segura, vai pra cima da marcação, não conseguiu o Leozinho, daí o bote conseguiu, foi pra cima, vem por aqui novamente com o Yuri. Yuri se livra da marcação, tentava fazer o lançamento na frente. Que mancada que o Branco deu por ali, quase que prejudica sua zaga, Cícero. Para Luis de Oliveira, poca participación de este brasileño. Aquí se le da un meto buen centro, pero no hubo. We'll be right back.
man who has not seen the light of day in Mejia. He is the captain and a man who scored over 100 goals in his career for this Real Esteli side, number 12.